Cara, olha só, vamos achar o Face City aqui, vamos correr pro outro lado do mapa. Que tem 3 bombas e ele vai estar em 1. Tem 2 pra gente ir, porra. Tá ligado? Perfeita, né? Perfeito. Análise precisa. Sai do bomb do Face City, porra. Se ele é bomba, ele vai estar em 1, eu concordo contigo. Vou pegar informação, aqui, ó. Cara, então, a gente vai sem o Guinho mesmo, vai ser um espanco absurdo, né? A gente vai ser atropelado aqui, vocês estão ligados, né? A panela que vai pra te pegar? Vai, aí, mas não tem problema, gente. A gente vai ser amassado, moleque. Tu tá, sente? Tá, sente é bom. Nossa, esse mapa eu nunca jogo, mano. Mas esse mapa é bonzinho. Eu não sei se eu vou de Fênix ou se eu vou de Raze. Vai de Fênix, foi melhor... bem zão de Fênix naquele dia. Não, não vai dar. Gente, vamos fazer um jogo devagar. Vamos ver onde o Bolt está e vamos no outro, tá ligado? Vê onde o Bolt está e vai pro outro. Pô, você pode ficar comigo esse sacado. Tô dando bom. Morri pro caseiro. Inimigo no meio. Spike no chão. Aí é complicado, hein, o Exist também. Joga mal não, né, o Exist. Morreu. É, de fato que ele é da MIBR, né? Ele só é o melhor do outro time, pô. Não joga mal não. Toma. Joãozinho me mamou. Tá bom, poderia ser pior, pô. Não, tu mamou o Joãozinho. Não, é porque eu fiquei com a mania de agachar, se não agacho. Vou flechar, hein, ô Reina. Já entrei, mano. Amei. Recarregando. Cara, o Kazé matou geral na smoke, pô. Eu matei quem? Matei um. Você matou alguém? Matei o Yoda. Yodão caiu. Nossa, a Reina tá. Ah, gerador. Eu morri pro Kazé de novo, cara. Não é possível, cara. Morri de lado de novo. Vai, Brasil. Tá muito bom. Vou dar cara meio, pode ficar na aí. Dá cara meio aí, dá. Puta, tem último jogador vivo. Olha o barato. Pode ficar aqui. Vai vir alguém aqui, pichando ó. Pichando o muro já, pichando o muro. Vai ter. Caralho, que isso, cara? Caralho, mano. Acertei a cabeça desse cara, velho. Como é que não pode? Dá pra você rasgar o bolo com as ult aí do Alan. Vambora então. Vai lá. Vambora que eu tenho ult. Vem comigo, família. Faz o entry, Alan. Faz o entry. E aí você vai olhar ali na janelinha, tem uma árvore, tá pra colocar na árvore. Toma. Chega pra direita, depois morre. Tô mandando a visão. Olha lá, fala do tirei vida, tirei vida. Matei o Yoda. Morreu um outro, pô. A gente tá muito miado, Boltz. 3x2, cara, quem tá com a bomba? Mais um, tem mais um, mercado. Spike no chão, B. Tá perdido. Ah, mano. Aí, existe! É, você contra o Joãozinho. Se cura com o negócio aí, mano. Tem tá cura. Com o motor no chão. Subindo. Tá. Onde tá a bomba? Tá ali, né? O Joãozinho joga A, tá? Cuidado, tem bang. Ele tava meio. Ah, não vi. DHS em pro player. Foda-se. Na aí moral, é foda. Já era mamou pro bolso já. Perdeu a cabeça. Mercado morreu. Matei. É, vamos. Morri na Molotov, cara. Que filha da puta. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Dá pra ganhar de segunda. Eu matei ele primeiro, mas era bagulho, cara. Vamos lá, bem geral, cara. Dobra no Kazé, pegar a arma dele e vamos pra dentro do bombe, cara. Cara, que ele dá a volta ao mundo aí. Cara, vamos dentro do... Ô, Brasil, vem pra cá, cara. Bora, Joboso. Bora, Joboso. Coisa, tá ligado? Parece de novo, parece de novo, Joboso. É você. Localizando. Mamei. E o Kazé chegou do mundo. O 101 no chão. Tô botando outro. Toma. Ó, você tem ult, Alan. Tem 101, existe. 101. Último jogador vivo. Tem 20 móveis no jogo. Tá 101, cara. Normalmente ele já... Pega ele, mano. Já sabe onde tá os dois.
Tentei. Cara, entra na B e vai direto pro bombe, cara. Não fica perdendo tempo com aquela porra daquela caverninha, não, cara. Vamos pro bombe, cara. O Face City tem alguma coisa diferente, Face City ali, cara. Qual é? Ele já matou 22 bonecos. Ele não chega a ser pouco bom, não, mano. Não tá dando contra o Face City. Conta isso, mano. Caralho, pega um jogador vivo. Toma, Bulls. Tirando meu corpo. Cadê esse mapa é pro CT, gente. Esse mapa é pro CT. É, pro CT. Calmou, dá pra ganhar. Pra ganhar o Pistol tem jogo. Vem, Alan, vem comigo, Alan. Bora, a gente tá jogando bem junto. Vamos lá. Na B. Vamos jogando. Não, cara, ó, na próxima, a gente vem reforçado. Aí vem Antônio e o Guinho. Porra, o Exit é abraçado. O Exit é pra exitar aqui o jogo mesmo, né? Derrotado. Pô, meu, é bom. Último jogador. Ah, tem gente, vai. Spike no chão, B. Resta um inimigo. Nice. Pecado. Pecado, ia fazer história contra o Face City aqui, velho. Matei o cara, ó. Mano, morri. Caralho. Caiu a casa, rapaziada. Spike no chão, meio. Bomba dropada meio. Varanda tem, morreu. Deve ter mais varanda. Você tá procurando, Alan? Último jogador vivo. Boa, você quer dizer. Boa, jogoso, caralho. Vamos, porra. Jogaram demais, mano. Se viés ajudaria, vai dar merda, hein. O cara tá no chill. Um eu vou levar, cara, com certeza. Magistrado. Não vou levar, não. Vitória dos atacantes. Bacado. É, aí ficou difícil, né? Relaxa, MD3. Esse mapa eu nunca vi na minha vida também. Larga a reina aí, Brasil, vai. Cara, e o Face City? Vai estar onde, o Face City? A gente não tem bola de cristal. É, filha da puta. Ele tá de quê? Aqui, ó. Estão todos aí, mano. Cara, tem lá pra CT também. Que cagada, bola da lua! Cara, o Bolt mamou gostoso agora, tá? Tomou um balaço sem querer, mas lindo. Já vai, Bolt. Seu buceta. Já vai, Bolt! Tô falando, hein? Quer outra? Quer outra? Estimulante ativo. Ai, coração. Resta um inimigo. Aí, ó. O cara tá meio do meio. Meio? Aí ele joga meio, mas ele pode estar dando a volta pode, em qualquer lugar. Depois vem CT, pô. Pode. Tá quase. Tá defusando, inclusive. Tava longe ele, mano. Ele veio do banheiro. Veio do banheiro. Ele morreu. Ele pegou a porta. Rapaziada, bom round, hein? Bom round, isso, velho. Bom round, velho. Coração, não... Eu acho que tá... Tá no portal. Vocês conseguem entrar B? Aqui? Ué, não dá. Tem não ult, dá, Alan. Filha da puta desse gol. Eles vão temer. Último jogador vivo. É. Tem ult. Face City é a reina. Se tiver a reina ali, a gente sai. Não, a gente come. Porque vai ter quatro aqui. Aí vocês têm que comer igual uns doidos. Você tem bang aí. A sua bang atravessa a parede, viu? A ult não tá pronta. Tô fazendo. B. Tem a Spike. Último jogador. Eu esqueci que tinha que apertar pra plantar o mouse, pô. Ó, o mapa você tem. Morri meio. Você sai com o Spike pelas. Morre. Olha o Alan. Spike plantada. Você consegue se curar, se vivo. 25 de dano só. Ah, tava de longe. Nega essa ainda. Tá todo mundo ruim, mano. Todo mundo ruim. Show. Pô, não é possível, mano. Só como eu freio, mano. Caralho! Tá muito miado assim. Quase fez história. Spike plantada. Não. Resta um inimigo. Tá muito miado o Joãozinho. Dá pra quebrar esse muro aí, ó. Pô, caralho. Vamos, velho. Aí é duro. F de 12 ainda, mano. Porra, vitória do Casimiro Miguel. Caralho.
Foi melhor, hein, o placar. Não tem como, Faceit. Não é fácil. O Faceit não tem como. O Faceit é duro. Vocês estão pegando dois caras. Ó, o pai foi o sexto agora. Ó, o pai foi o sexto. 10/16 aí, ó. Kazé Game Winner é pica.